Eu deixei o carro ali, ó. Passei a cerca aqui. E tô pescando debaixo da ponte, ó. Uma ponte velha. Tem sinal de pé aqui, ó. Chão de marimbondo ali, ó. Ah, chão de marimbondo, né? Pesco o dia inteiro na sombra, ó. É só pra lá. Eu só tô com um pouco de medo daquelas vacas lá ainda. Sei não, se eu não vou ter que ir lá pra fora daqui, viu? Rapaz, olha o bitelo. Aí, ó. Aí, ó. Tá grandão. Ó, o trem quietou. E eu fiquei meio com medo, ó. Ó. Gadão branco ali, ó. Acho que não vai vir aqui não. Aí, ó. Parizinho pega, ó. Ó. O parizinho pega sozinho, ó. Sozinho o bicho pega aí, ó.
O negócio é ir embora, ó. Peguei um tanto de bichinho aí que da pescaria de semana passada. Meia horinha de pescaria, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Aí, ó, deu 11 lambarizinhos, ó. Meia horinha que eu fiquei aqui. Eu vim só pra ver como é que tava mesmo. Amanhã eu volto pra pescar direitinho. Vamos com medo, é isso aí, ó. Olha lá. Que gado bonito, hein? Deixa eu ir embora. Tchau pra vocês. Fui!